Olá a todos, o vídeo de hoje vai ser um vídeo de haul. Temos comprados, temos recebidos, temos alguns produtos que eu recebi em eventos, alguns produtos que eu comprei, alguns produtos que eu recebi aqui em casa e vou-vos mostrar tudo, não de uma forma gabarolas, porque há sempre alguém que acha que isto é bué gabarolas, mas de uma forma mais informativa para vos dizer o que é que há de novo, novidades das marcas, o que é que está para sair, o que é que há coisas novas, novas propostas de maquilhagem, produtos novos e coisas que eu poderei testar aqui no canal, dependendo do que é que vocês querem ver. Portanto, o vídeo de hoje vai ser isto, por isso vamos começar. Ora, o primeiro recebido que está sempre aqui nos vídeos de recebidos, comprados, é Wild. Vocês já sabem que eu uso Wild, o desodorizante da Wild, há quase 3 anos. Faz 3 anos, na verdade, no final deste mês. E trabalho com eles há cerca de um ano e meio. Uma marca que eu adoro e esta parte do vídeo é em colaboração, parceria com o Wild, uma marca que eu amo profundamente e tenho sempre desconto para vocês. Hoje vou-vos mostrar o novo cheiro de edição limitada. Quase todos os meses tem havido cheiros de edição limitada. As cases de edição limitada é só às vezes. Os cheiros de edição limitada, todos os meses. E para o mês de outubro temos o cheiro de Pumpkin Spice and Vanilla. Quem me conhece desse lado sabe que eu adoro este género de cheiros. Pumpkin e baunilha é tipo a melhor combinação e vocês sabem que eu já falei de vários produtos de outras marcas que têm este género de cheiros. Adoro o cheiro. É, tem abóbora, mas tem também uma baunilha e é interessante que os spices sentem-se muito. Tem assim um... quase parece canela, não é bem canela, mas quase parece canela e é um cheiro bem interessante. É o cheiro para este mês. Tenho também aqui uma case toda preta. As cases, tanto há de edição limitada como não há, esta case vai ser oferta para um de vocês, que eu já tenho várias cases. Portanto, quando comentem aí em baixo, a dizer que querem esta case, tipo, alguma coisa relacionada com o Wild, com a case, whatever, e eu vou fazer uma giveaway neste vídeo para um comentário completamente aleatório e vou-vos dar uma case. Têm que estar sempre atentos aos meus códigos de desconto que vão mudando. Neste momento é Rita Pires 20 e dá-vos 20% de desconto em todo o site. Compram a case de alumínio e depois é só comprarem os refills, que são feitos em cartão e em bambu e é tudo reciclável. É sem alumínio, sem álcool, tudo de maneira natural, digamos, em termos de ingredientes, mas funciona e tem cheiros maravilhosos. O meu da linha permanente favorito é o Co-Quarantine Vanilla, mas eu tenho gostado muito deste edição limitada. Principalmente os deste ano. Cherry Blossom foi muito bom, Ocean Mist foi muito bom, o Beach Bum foi ótimo e este também. Adoro fazer parceria com eles, adoro recomendar-vos porque é uma marca que tanto eu adoro como muitas de vocês desse lado têm dito que têm gostado e, mais uma vez, obrigada ao Wild e obrigada a vocês por utilizarem os meus códigos. Depois temos aqui duas caixas da Pixi. Estes recebidos, como vos disse, por acaso não vos disse, estes recebidos são de 2 meses, recebidos e comprados, portanto não se espantem com a quantidade de coisas, isto está aqui acumulado já desde fim de agosto, ok? Temos duas caixas da Pixi de alturas diferentes, temos aqui uma com essenciais de make-up, para fazer uma make-up de 5 minutos, com alguns dos 5 essenciais que eles consideram, portanto o CC Under Eye Eye Crayon, a máscara de pestanas Lash Booster, o blush em gel, o Lip Maximizer, portanto o gloss com cor rosado, mas que faz aquele efeito plump nos lábios, e o Brow Tamer, que é o gel de sobrancelhas transparente. Este eu já tive e gostei muito, e estou muito curiosa para experimentar pelo menos o Sheer Cheek Gel, que é este na cor Flushed, que é tipo um gel luminoso, blush e maravilhoso. Temos aqui então estes 5 essenciais de make-up, e na outra caixa temos essenciais para uma rotina de noite mais calmante, mais hidratante, produtos à base de lavanda. Eu já tirei a sleeping mask que estava aqui, mas não dá para vocês comprarem anyways, portanto nem vos vou mostrar. Mas temos então 2 produtos novos com ingredientes mais calmantes para utilizarmos na nossa rotina de noite, com camomila e lavanda, que são, lá está, calmantes. Temos os eye patches para a noite, que são então 30 patches de para os olhos, portanto 60, 30 utilizações, 60. Então os ingredientes base são vitamina A, camomila e lavanda, que ajudam a hidratar a zona ocular e deixar a zona calma, hidratada e, tipo, para acordarmos refrescados e hidratados e maravilhosos. Basicamente é isto. Para a noite, e temos então um mist também hidratante com jasmim e lavanda para utilizarmos à noite. Eles dizem que podemos utilizar como último passo hidratante na rotina de skincare de noite, e como tem, tipo, este cheiro de lavanda, a camomila também faz aquele efeito, tipo, calmante de aromaterapia. Muito obrigada à Pixi por me ter enviado estas coisas maravilhosas. Eu adoro os eye patches deles, portanto, estou muito curiosa para experimentar este. A Perfumes e Companhia mandou-me 2 caixas de novidades para a coleção de outono e inverno de 2 marcas de make-up. Temos a caixa com a Makeup Factory e temos este saquinho com produtos da Art Deco. Estas são as novas coleções de outono e inverno e temos aqui 2 temas completamente diferentes. No caso da Makeup Factory é o Beyond the Ordinary, que é nestes tons mais verdes e também azulados. Eu adoro os tons verdes, portanto obviamente fiquei muito histérica. Temos aqui alguns produtos, alguns eu vou fazer giveaway para vocês, vocês já sabem que tipo estes vídeos de recebidos têm sempre uma giveaway no subtom, que é, vão-me seguir no Instagram porque eu vou tirar alguns destes recebidos para vos dar. Então, temos aqui alguns produtos novos. Temos o novo blush, que é assim, rosinha mate. Temos 3 batons, 4 batons, mais pós rosados. Temos Pink Doll, Dusty Rose, Romantic Rose e Rosewood.
Eu acho que vou ficar assim com os tons mais nudes, que são os que eu uso mais no meu kit, e os mais vibrantes vão para vocês. Portanto, se calhar até faço duas giveaways tipo diferentes, porque para não serem produtos muito repetitivos. Portanto, são estas as novas cores para esta coleção. São assim rosinhas mais frios, lá está, porque a coleção é mais para os tons mais frios. Temos duas sombras com tons também frios, o verdocas e o azul, que são os do look. Uma máscara de pestanas Panoramic Lashes no tom preto. E temos alguns lápis de olhos e de lábios. Em termos de lápis de lábios, temos o Bloody Mary e o Dusty Coral, que estas cores parecem muito bem. São nudes que eu adoro utilizar tanto em mim como no meu kit. E depois temos lápis de olhos. Aqui são algumas cores. Algumas cores eu já tenho, outras vou ficar. Temos então branco, cinza, um verde maravilhoso, que é tipo lime green, azul e castanho. Portanto, são estas as cores aqui de cima. Temos então estes lápis coloridos que têm todo o tema deste look. Logo de seguida, um saquinho com coleção da Art Deco. Esta coleção é completamente diferente em termos de tema. Obviamente os tons frios estão muito na berra também com a Art Deco, e no caso aqui a coleção é a Dance with the Beauty of Nature, que é inspirada num artista taiwanês que é o Ketching Chang. Portanto, basicamente, capturar a essência da natureza, vida saudável, longa, plena e tons também mais frios. Temos este saquinho que traz aqui também alguns produtos para experimentar, alguns também irão para vocês. A base, eu tenho muita pena que tenha vindo num tom um bocado escuro, porque é uma base oil free, boa para peles mistas oleosas, mas parece-me um bocado escura para mim. E temos então aqui também alguns tons mais pó frios. Temos então um blush que eu achei maravilhoso, eu adoro os blushes da Art Deco. A coleção de verão deste ano deles foi absolutamente maravilhosa. Eu acho que vos mostrei também nos comprados e recebidos, que era aquela coleção que parecia que tinha no packaging as algas marinhas. O bronzer e o blush eu uso constantemente. Temos então mais alguns produtos para os olhos e batons. É interessante que os batons estão todos, de quase todas as marcas, estão todos mais ou menos nos mesmos tons mais frios. Os tons frios estão muito a voltar. Tanto os cinzas como os verdes mais frios, os azuis, estão a voltar muito. Estamos a voltar àquela fase cíclica de anos 90. Então, temos quatro sombrinhas individuais. Temos verde, temos acastanhado e temos assim mais rosado. Estas é para pôr nestas paletas tipo trios que vocês constroem a vossa paleta. Temos uma máscara de pestanas verde, tipo verde floresta, que parece muito bem. E temos uma preta. Eu já tive esta all-in-one em azul e em preto e é muito, muito boa. Depois temos três batons também com aqueles rosinhas mais pó frios. Portanto, temos o tom Wild Rose, Love Letter and Faithful, que são estes três tons aqui. E depois temos um lápis de sobrancelhas, que é o Ultra Fine Precise Brow Liner, um lápis branco para os olhos, um lápis preto para os olhos e temos um lápis de lábios no tom 43, que é assim um nude escuro. Muito obrigada mais uma vez à Perfumes e Companhia por me dar estas novidades todas para experimentar, para vos mostrar e também para vos dar algumas coisas. Temos também alguns recebidos da NYX neste SSR preto. Temos aqui alguns produtos que eu já conheci e adoro e temos outros novos que eu estava até mortinha para experimentar. Vou já começar por mostrar os novos que eu queria muito experimentar. Eu andava à caça destes novos Smooth Whip Matte Lip Creams e dos Lip Oils. Os óleos eu quero muito testá-los, mas não encontrei lá nenhum. Mas os Smooth Whip Lip Creams estão aqui, três tons para experimentar convosco. Estes sem dúvida vão aparecer num vídeo para fazer primeiras impressões. Temos um vermelho, um nude e um acastanhado. Sabemos claramente qual é que é o primeiro que eu vou experimentar, não é? Eu adoro estes tons acastanhados. Isto é tipo, supostamente é tipo os soft mattes, que eu adoro, mas melhorados. Portanto, muito curiosa para experimentar. Ainda em liquid lipsticks melhorados, que eu adoro, temos os Lingerie XXL, que também acho que foram reformulados, e temos uma cor mais espesso e uma cor mais rosada. Temos também dois eyeliners, o em caneta, que é o Epic Ink Liner, que eu já tive antes e gosto muito, e temos este que eu estou mais curiosa para experimentar, que é o Vivid Matte Eyeliner. Quando me dizem matte eyeliner, eu fico de orelhas no ar, ouvidos no ar. Não sei como é que se diz a expressão, mas eyeliners de acabamento matte são os meus favoritos. Outro produto que adoro, Matte Finish Setting Spray da NYX, é bué de bom. E depois temos aqui alguns produtos também que eu já experimentei. Os lápis de olhos deles também já experimentei, são ótimos. Este é preto. Os Jumbo Eye Pencils eram virais há muitos anos, eu tive tipo N cores e depois acabei por... Algumas acabaram por secar e agora estes lápis estão a voltar à berra. Este é numa cor assim mais champanhe. E depois temos o Wonder Stick, que é tipo um creme, blush em creme, só que temos duas cores, uma de cada lado. Uma mais em estilo bronzer acastanhado e outra mais em estilo pêssego. E o Eyebrow Gel, portanto é tipo uma máscara de pestanas para as sobrancelhas, mas com 16 horas de duração, também dá cor e tem fibrazinhas que ajuda a preencher as sobrancelhas. Parece-me muito bem. Muito obrigada à equipa NYX por me ter mandado estes produtos. Estou mortinha para os experimentar. Temos aqui algumas encomendas que eu fiz. Temos uma encomenda que eu fiz na loja A Tua Farmácia. Este site não é, é recebidos de outra marca, já lá vamos. Temos uma encomenda da loja A Tua Farmácia. Havia aqui alguns produtos da Bioderma que eu queria experimentar e então encomendei o novo óleo desmaquilhante da Bioderma, que eu falei lá no vídeo de Yes or No. É tipo um produto que eu estou... Vocês vão perceber que eu tenho aqui dois óleos desmaquilhantes em espera. A cena é, eu descobri um este mês que não era suposto descobrir.
recebi aqui em casa e fui experimentar e fiquei tipo apaixonada. Só que já tinha encomendado este e o outro que vem aí a seguir, portanto eu agora não me julguem, porque eu tenho um óleo a ser utilizado e tenho dois em espera, mas eu estava muito curiosa para experimentar, portanto olha, encomendei o novo óleo Sensi Bio Micellar Cleansing Oil. Eu adoro a Bioderma, adoro as águas desmaquilhantes, as rosas, bué famosas, e adoro a bifásica, eu uso imenso esta. Desde que eu a descobri no início do ano que eu não uso outra água de micelar bifásica. Uso em mim, uso no meu kit, é absolutamente magnífica. É muito gentil nos olhos, para quem tem os olhos sensíveis, queda de pestanas, lentes de contacto, isto é maravilhoso. É bifásico, tem que agitar, mas retira tudo, tudo, tudo. Ainda em Bioderma, porque Bioderma é uma marca que eu adoro. Temos aqui um óleo de duche que eu já andava para experimentar há que séculos, que é para lavar o corpo no duche. É daqueles óleos, em vez de ser tipo gel de banho, em formato óleo, mas mega hidratante. Diz que deixa a pele hidratada durante 24 horas. 39% mais hidratada após um mês de utilização. Estou para ver isto, porque eu sou daquelas pessoas que têm a pele do corpo seca. E tenho também, ainda da Bioderma, as toalhitas desmaquilhantes. Não me julguem, eu não costumo utilizar toalhitas desmaquilhantes. No entanto, às vezes eu saio de trabalhar, saio de algum sítio, quero ir direto para o ginásio, quero retirar a maquilhagem, não dá para estar a fazer uma limpeza, tipo no carro, com um cleansing oil. Estão a perceber? Nem dá para utilizar uma água micelar e uns discos reutilizáveis. Então, é para isso que eu quero sempre as toalhitas. Estas supostamente são também da linha Sensibio H2O, tem os melhores desmaquilhantes de todo sempre e o branco. Branco, transparente, rosa também. Portanto, vou experimentar as toalhitas de água micelar e logo vos digo o que é que achei. Ainda na tua farmácia, encomendei este produto que eu já tive antes da La Roche-Posay, porque como vocês sabem, eu vou fazer agora umas viagens mais longas no fim do ano e eu queria um produto que me fosse fácil em termos de praticabilidade. E este foi logo o primeiro produto que eu pensei, porque eu já tive isto antes e eu amei este produto, que é da La Roche-Posay e é o Yalu B5 Aqua Gel SPF 30. É basicamente um sérum creme de ácido hialurónico com ácido hialurónico e vitamina B5, em gel, super levezinho, ótimo papel misto oleosa, assenta muito bem debaixo da maquilhagem, é tipo água, parece que vocês deram um shot de água de hidratação à vossa pele, e tem SPF 30, portanto eu uso como duo, tipo creme hidratante final muito leve, que a pele fica juicy, hidratada e bonita e protege a pele do sol. Por fim, em a tua farmácia, encomendei este sérum de vitamina C da Sesderma. Se vocês viram o meu vídeo de determinados, viram lá a minha crise existencial sobre a vitamina C oxidara que eu estou a utilizar. Depois fui ver ao Instagram da Sara Fernandes, a Makedown, que ela recomendou este sérum de vitamina C. E então, recomendou para toda a gente, no geral, não foi só para mim. E então, e ela disse que isto era bom para os mistos oleosos, então eu pensei, olha, é agora ou nunca, porque o meu sérum da COSRX de vitamina C está a acabar. Já percebi que ele não é muito estável, portanto não vou encomendar mais nenhum. Não é que seja mau propriamente para a pele, mas eu já percebi, entretanto, por uma grande amiga minha, que é a engenheira bioquímica, explicou-me, mas a vitamina C, quando não é estável, quer dizer que, imaginem, no caso da COSRX, é 23% quando está no início, quando está boa, mas depois começa a destabilizar e a oxidar e fica cada vez menos potente. Ou seja, imaginem, se for preciso, no final do frasco, eu já só estou a aplicar 5% de vitamina C em vez de 23%. Sesderma, eu nunca experimentei nada desta marca, já ouvi falar muito boas coisas. Este, então, tem 5 tipos de vitamina C estabilizada, mas mesmo aqui, não sou o que estou a dizer, e tem ácido hialurónico para hidratar, 30 ml. Não sei dizer qual é que é a percentagem deste, mas pareceu muito bem e ela deu o selo de aprovação, a Sara também, portanto pareceu muito bem. Por fim, na a tua farmácia encomendei um kit de pincéis da Real Techniques, porque os meus pincéis da Real Techniques são ótimos, mas são muito antigos, do início ainda, tipo, eu ainda nem era maquilhadora, portanto estão a ver, têm mais de 10 anos e estão a pedir uma reforma, portanto eu achei estes giros. Alguns têm formatos parecidos aos que eu tenho ali dos antigos e o cabo é muito giro e estavam mais em conta na a tua farmácia, portanto encomendei este kit de 9 pincéis de rosto e olhos. Ainda falando de encomendas feitas, aqui está um miscelâneo de várias coisas de várias lojas diferentes que eu encomendei. Então, tenho Pat McGrath Labs, eu sei, eu disse-vos que só ia encomendar Pat McGrath na Black Friday, mas eu não resisti, eu vou-vos explicar. Aqui há uns anos atrás um Delve, que era o Under Eye Setting Prime, Setting Powder, não consigo falar, já são tipo 11 da noite, portanto, perdoem-me. 11h23. 23h23. Meu Deus, estou cansada, está a dar curto-circuito. Então, eu tive um pó da Elf há uns anos atrás que era só para fixar a zona de baixo dos olhos e era maravilhoso. Super conveniente porque era pequenino para a viagem e transparente, mas deixava-me aquele efeito bué blur debaixo dos olhos maravilhoso. Eu acabei com esse pó já há milénios atrás, já o procurei em Londres pelo menos 3 ou 4 vezes que lá fui, nunca encontrei. Entretanto, vi a Casey Holmes recomendar este pó, mas tipo já várias vezes. Ele estava tipo com campanha de 20% no Cult Beauty e pensei, tipo, eu não vou esperar até a Black Friday, lamento, não vai dar, pronto, então encomendei o pó. Mas não encomendei mais nada, ok? A paleta Mothership continua a ficar para a Black Friday. Temos o Pat McGrath Skin Fetish Sublime Perfection Blurring Under Eye Powder. É assim, compacto, o da Elf que eu tinha era solto. Estas lancholas maravilhosas deste packaging, muito giras, mas isto não é nada útil, não sei o que vou fazer estas lancholas. E então é um pó translúcido, tipo branco, que basicamente é mesmo para fixarem só a zona abaixo dos olhos e faz aquele efeito muito blur, muito aperfeiçoado filtro.
debaixo dos olhos. Isoclean, eu fiz antes deste vídeo, eu fiz o unboxing do calendário de advento, vocês já devem ter visto porque este vídeo vai sair depois. Saiu mais um destes, mas isto dá-me sempre jeito, aliás. Eu fiquei bem contente quando vi no calendário da Zena, porque eu uso isto com uma rapidez abismal. É só para remediar o mal naquele momento. Ajuda-os a limpar e desinfetar os pincéis, mas continuem a ter que limpá-los com água, ok? Adoro este produto. E ainda, Look Fantastic, porque estes foram todos no Look Fantastic. Este Isoclean, Natasha Denona e estes três. Isto é tudo Look Fantastic, já agora fica. Este aqui vocês já viram, porque isto foi uma encomenda só da Look Fantastic com este, há milénios atrás. Já foi tipo, este é o produto mais antigo daqui do haul, que é o High Glam Concealer, mas eu já testei aqui, estou a adorar, maravilhoso. Pois, na encomenda seguinte da Look Fantastic, é que vieram estes quatro. Mentira, estes dois vieram na primeira encomenda. Também já estou a utilizar o 1% de retinol da Inkylist. Passei do sérum normal de retinol para o de 1%, porque acho que já estou preparada para esta percentagem potente. Tipo. E na seguinte é que foram estes três produtos. Então, Isoclean, este produto Absolute Repair Molecular da L'Oréal. Isto é uma linha nova de reparação molecular. E as promessas disto fizeram-me lembrar o K18, aquele produto que eu estou sempre a falar, aquele pequenininho que 15ml são tipo 40€. E eu já gastei 3, está-se a tornar um bocado caro. Eu achei que isto parecia-me parecido em termos de promessas e então decidi encomendar. Este aqui foi tipo 25€ para aí e são 100ml. O K18 são 15ml, 40€. Portanto, achei que se for parecido era um grande dupe. Ainda não tenho a minha opinião 100% formada. Já utilizei 3 vezes, gosto, mas ainda não estou 100% convicta. Vamos ver, logo vos digo. Ah, este aqui não é Look Fantastic. Este eu comprei na Primor, porque fui à loja da Primor e apeteceu-me comprar o Heal Genius da Soap & Glory. O creme de mãos eu estou sempre a utilizar, achei que, tipo, já que é um dos meus favoritos há anos, bora experimentar o creme de pés. Soap & Glory é bem fixe. E por fim, ainda em Look Fantastic tenho a Natasha Denona Glam Face Palette. Eu estava para comprar a I Need a Nude, a nova, mas depois testei aqui a da Ana no canal e bem, se vocês viram o vídeo sabem qual é que é a minha opinião. Eu já andava a namorar esta há imenso tempo e então decidi encomendar esta Face Palette da Natasha, que é assim, bem bonita, Rose Gold, e tem então 5 sombras, mates e brilhantes aqui em baixo com tons nude e depois tem um blush em creme e tem um iluminador em pó e um blush em creme. Isto eu pensei não só no meu kit, mas até mais na minha vida pessoal, porque isto para levar para a viagem, tipo, eu só preciso de complementar com um bronzer e tenho tudo numa só paleta. Temos aqui recebidos da marca Galinette Skincare e temos os novos dois produtos que fazem uma esfoliação com probióticos, pós-bióticos e pré-bióticos. Disse bem? Acho que sim. E tem também um vinagre que é o Face Vinegar e todos estes fazem uma esfoliação gentil à pele. Então temos um novo tónico que é o Face Vinegar Toner e temos o novo sérum que é o Brightening Youthful Serum. É como se fosse tipo um AHA, tem ácido láctico também e então isto ajuda a revelar luminosidade da pele e ajuda também a preencher a pele. Ilumina e hidrata também. E faz também uma esfoliaçãozinha, parece-me super bem. Muito obrigada à equipa da Pondera por me terem enviado estes produtinhos e este necessaire maravilhoso. Tenho aqui uma encomenda de Selvana para vos mostrar. Agora é o momento em que eu sei que vocês me vão julgar e vão dizer: Rita, não podes estar a ser este tipo de pessoa. E eu não vos vou julgar. Imaginem, as minhas 3 máscaras de noite de hidratação estão a acabar. Mas quando eu digo a acabar, é tipo, tem 2 ou 3 utilizações. Eu vou-vos dizer, eu tenho a Laneige Water Sleeping Mask. Deve passar, faltar 2 utilizações. Eu amo aquela máscara. Então eu pensei, eu preciso de uma máscara de hidratação, tipo, água para a noite. Preciso de uma substituta. Mas quero experimentar sempre produtos novos, já sabem. Então eu encomendei esta para substituir a da Laneige. Que é Innisfree Hyaluronic Acid Water Sleeping Mask. Percebem o padrão, né? Tipo, esta é de uma marca coreana também, a Laneige também é. E esta é tipo em água, eu estou a ver o packaging é completamente transparente. Toda ela transparente e esta é para eu experimentar e substituir pela minha Laneige Water Sleeping Mask que está a acabar. Ainda falando em máscaras de hidratação, a Laneige está a acabar, não é? E tenho também a da Chanel, a Camellia Water Mask de noite. A Camellia Water Mask eu acho que nem uma utilização inteira tem, sinceramente. Eu acho que vou pôr, imagina, acho que vou pôr tipo em metade do rosto e a outra metade vai ter que ficar com tipo Laneige ou whatever, porque já tenho mesmo muito pouco. Da última vez já estava assim a bater com a bisnaga para sair o resto. Então encomendei outra, porque eu tenho 3 a acabar e então encomendei 3. Mas só 2 é que são de noite. Não me julguem. Esta Habib Rice Probiotics Face Overnight Mask. Eu encomendei isto e entretanto fiz um unboxing do calendário da Advent e percebi que isto vinha dentro do calendário. Igualzinha inteira. Portanto, uma vai para uma amiga e outra fica para mim. Esta é a Habib Rice Probiotics Overnight Mask. É tipo em gel e também em geleia. Eu gosto de máscaras de noite que não sejam muito pesadas em termos de sensação, porque depois eu sinto que vou dormir e fica tudo colado na almofada e eu não gosto disso. Então tudo que é assim, water, jelly, estas coisas eu adoro. Esta, para além de ser hidratante e ser assim uma geleia hidratante, também tem probióticos. Tenho mais uma máscara hidratante, mas não me julguem. Esta não é de noite, esta é daquelas para fazer tipo retirei a maquilhagem. Minha pele está a precisar de um SOS. Esta é da marca I'm From e é a Rice Nourishing Hydrating Mask. Tem pó de arroz,
que ajuda a remover as peles mortas e impurezas, portanto faz um género de esfoliação na pele, mas ao mesmo tempo também dá hidratação à pele. Win-win situation, portanto vocês limpam a pele com esta máscara, limpam os poros e ao mesmo tempo ficam com a pele hidratada. Adoro estas máscaras, eu sei, tipo, 3 máscaras num só vídeo, eu sabia que vocês me iam julgar e não vos julgo por me julgarem, ok? Temos também uns eye patches, estes aqui eles meteram na caixa, eu não sabia, tenho bué eye patches do calendário de advento, portanto, alguns vão para giveaway, sem dúvida, estes são da Amish, eles têm uns, eu estou a usar uns da Amish neste momento, que já tem a caixa quase a meio, que são os de matcha, que são ótimos, portanto, estes são de Bulgarian Rose. Tenho aqui um produto, que já experimentei, esta caixa chegou para aí há uma semana, se calhar nem isso, foi logo, eu tipo abri logo o produto, eu estava a acabar de tomar o pequeno almoço e fiquei com os lábios a arder enquanto tomava o resto do pequeno almoço. Esta máscara da COSRX despertou a minha atenção, porque eu tenho 1000 máscaras de lábios e hidratantes, mil bálsamos, 1000 máscaras de lábios. Vocês sabem os meus favoritos, eu vou-vos sempre dizendo, alguns que gosto, outros que não gosto, uns que volto a comprar, outros que não. Mas eu queria experimentar isto porque isto era diferente. Esta é uma máscara Lip Plumper, faz aquele efeito juicy, tipo lábios inchados, mais preenchidos, mas não só faz esse efeito, como faz uma esfoliação aos lábios. Vocês sabem que eu gosto muito de esfoliar os lábios, mas normalmente eu uso esfoliantes tipo aqueles físicos, tipo os da Lush, com granulado, etc. E este despertou-me a atenção porque foi a primeira, o primeiro produto de lábios que eu vi que tem AHAs e BHAs e vitamina C, ou seja, faz esfoliação química, limpa os lábios tipo das células mortas, deixa-os plump, preenchidos, luminosos, hidratados, tudo. Achei isto bué interessante, bué diferente, sabem? E queria mesmo experimentar, experimentei logo no dia em que chegou. Arde bué, não vos vou mentir. Mas eu gostei bué. É tipo em geleiazinha, tipo geleia gel transparente. Ficam com os lábios meio gloss, parece-me ter um gloss transparente, mas arde um bocado. Os lábios ficam... A cena é que ficam bué macios, porque isto também ajuda a remover as pelas mortas, as células mortas. E lá está, tem os AHAs, os BHAs e a vitamina C. E é da COSRX, é uma marca que eu adoro, vocês já sabem. Como conseguem ver, ele já está utilizado, vocês só precisam de um bocadinho, que isto é tipo... bué líquido. Ok, por fim tenho mais 2 produtos, um cleansing oil, lá está, eu na altura não sabia que ia receber o cleansing oil que estou a utilizar, portanto este pareceu muito bem, era um dos que estava mais bem cotado no Stylevana, eu uso bué desmaquilhantes, portanto, yeah. Tanto no meu kit, os cleansing oils são todos para mim, mas os bifásicos, biodermas, etc, são para o kit, sem dúvida. E por fim, porque o meu The Ordinary, o Sun das Inimigas, aquele esfoliante vermelho, bué viral, o meu acabou, eu decidi encomendar este, que supostamente é o mesmo género, que é da marca, é a Zombie Beauty, que é da linha da Skin 1004. É uma linha fixe, eu já experimentei 2 ou 3 produtos desta marca e gostei muito. Este então é o Bloody Pill, parece também sangue, parece assim vermelho, é o sangue das inimigas também. E é daquelas máscaras que vocês deixam tipo 10 minutos, se bem que esta diz... Yeah, também diz 10 minutos. E tem AHAs, isso faz uma esfoliação profunda à pele e este tem 17% de AHAs. Ok, por fim fui a 2 eventos, fui ao evento da Wells, o Beauty Fest, e fiz aqui uma caixinha com alguns minis bons para viagem. Temos aqui da linha Etate Pure, temos aqui alguns ativos concentrados. Resveratrol, ácido salicílico e niacinamida. A niacinamida é 5%, o ácido salicílico é 2%. E o resveratrol não diz, resveratrol é anti-envelhecimento. Tenho aqui um kitzinho de essenciais de cabelo que está-me sempre jeito, porque tem elásticos, ganchos, cenas variadas, dá-me jeito para o cabelo. Uma escova que dá para viagem, para o cabelo. Uma máscara de seda para dormir à noite, se isto para o avião dá jeito, embora eu para dormir no dia a dia não sou grande fã. Um mini Maui da Giorgio Armani. Tenho aqui um batom da Flormar, eu acho que isto era da Flormar, Flormar, exato, um batom líquido matte nude. Depois um sérum de ácido hialurónico da Avène, o meu sérum de ácido hialurónico está a acabar e achei que esta era uma boa coisa para experimentar, porque tem ácido hialurónico 1.5% e 6% de niacinamida, é uma combinação que eu adoro, vocês já sabem que eu uso niacinamida e ácido hialurónico aos anos e nunca experimentei este da Avène, portanto pareceu-me uma boa oportunidade para experimentar. E por fim um shampoo em barra para cabelos mistos, mistos oleosos, normal a misto, da Clohan. Isto vai me dar jeito para viagem porque o shampoo sólido não tem aqueles problemas tipo de mililitros nem nada. E por fim, fui ao evento da Clohan ver o lançamento do novo Jolly Rouge, o novo batom. Eles já tiveram o Jolly Rouge antes, mas acho que foi reformulado, repackaging, portanto novo packaging, nova fórmula, novos acabamentos. O batom pareceu muito, muito bem. Eu vou-vos pôr aqui, eu fiz swatch na minha mão dos 3 acabamentos diferentes do a cor vermelha clássica que se chama Jolly Rouge. Então, agora tem os 3 acabamentos diferentes. Brilhante, acetinado e mate. O pigmento, obviamente, o mate é o que tem o pigmento mais intenso, depois o acetinado e, por fim, o brilhante. E os packaging são recarregáveis e têm a parte de fora também com de cada linha. Portanto, os velvets, os mates, digamos, têm o packaging cá de fora vermelho. Os acetinados, não, desculpem, os acetinados, sim,
tem o packaging de fora branco e os brilhantes é que tem o packaging de fora prateado. Portanto, se tiverem este packaging de fora já sabem, brilhante, acetinado e mate, tem mais de 40 cores em todos os acabamentos e podem depois comprar só o refill do batom. Eu lá está, experimentei os vermelhos icónicos, me pareceram lindíssimos, mas o mate e o acetinado sem dúvida que foram os meus acabamentos favoritos. E pronto, é este vídeo, espero que tenham gostado, é a segunda vez que eu gravo este vídeo, quase meia-noite, eu devia ter acabado de gravar há uma hora atrás, mas eu gravei este vídeo todo sem som pela primeira vez, portanto, vou dormir. Espero que tenham gostado do vídeo. Obviamente, como sempre, não se esqueçam de me seguir ao Instagram, porque eu vou fazer um ou dois kitzinhos de coisas para vos oferecer, porque obviamente marcas oferecem muitas coisas, eu sou super agradecida, mas acima de tudo eu sou-vos muito agradecida, é a vocês, porque sem vocês nada disto aconteceria, portanto quero-vos sempre dar alguma coisa desse lado por todo o apoio que vocês me dão, tipo troca por troca, vocês apoiam-me, eu dou-vos algumas coisinhas também, e muito obrigada mais uma vez às marcas que me convidam, não só para eventos, como me mandam coisas para experimentar ou para vos mostrar tudo. Isto é tipo maravilhoso e eu sou super super grata, e obviamente como sempre digam-me embaixo nos comentários o que é que querem que eu teste aqui no canal. Espero muito que tenham gostado do vídeo. Não se esqueçam de se inscrever para ter o canal e até ao próximo vídeo.